Obrigado por virem tão rápido. Jake preparava seu resort de esqui para receber visitantes quando uma grande tempestade começou. Agora seu teleférico está quebrado. Ajude-o a achar todas as peças e consertá-lo. Use a britadeira do Rubble para quebrar as rochas que caíram durante a tempestade. Use as ferramentas do Rock para consertar o teleférico e os visitantes poderem usá-lo. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Remova o máximo de neve que conseguir. Desvie dos obstáculos na estrada. Mude de faixa. Use o analógico esquerdo para mover Everest e mudar de pista. Remova a neve. Passe sobre a neve para removê-la e ganhe biscoitos extras. Desvie dos obstáculos. Mude de faixa para desviar dos obstáculos na estrada. Nevascas quebraram o cabo do teleférico e Jake precisa da sua ajuda para arrumar para a abertura. O teleférico quebrou. Ache e colete materiais para consertá-lo.
Vamos lá! Ache uma viga de metal, parafusos grandes e tábuas de madeira para consertar o teleférico. Bom trabalho! Tente pegar o máximo de biscoitos caninos que conseguir! Fantasticão! Você tem um saco de biscoitos. Cada saco tem 3 biscoitos. Oh não! A tempestade derrubou uma rocha no caminho. Ajude Rubble a usar sua broca para liberar o caminho. Broca! Mova o analógico esquerdo para posicionar a broca. Então, pressione e segure o botão. Bom trabalho! Precisa de parafusos grandes para consertar o teleférico. Ajude a achar os parafusos. Você achou os parafusos! Incrível! Você está indo bem! Oh não! A tempestade derrubou uma rocha no caminho! Ajude Rubble a usar sua broca para liberar o caminho!
Bom trabalho! Precisamos do Rock para essa missão. Rock! Conserte o teleférico com tábuas de madeira. Olhe ao redor para achá-las. Maravilha! Você achou todas as tábuas de madeira. Vamos consertar o teleférico. Você pegou quase todos os biscoitos caninos. Precisamos do Rubble para esse resgate. Rubble! Fantasticão! Você achou o primeiro distintivo! Precisamos do Rock para essa missão! Rock! Precisamos do Rubble para esse resgate. Rubble! Precisamos do Rubble para esse resgate. Precisamos do Rock para essa missão. Bom trabalho! Só falta achar mais um distintivo.
Incrível! Você achou todos os distintivos! Procure uma viga de metal para consertar o teleférico. Deve estar perto. Ajude Rock a construir uma rampa para alcançar as vigas. Construir. Pressione o botão para ajudar a construir a rampa. Fantástico! Você achou as vigas! Muito bem! Pode consertar o teleférico agora! Está na hora de uma super ação! Você achou todos os materiais! Agora está na hora de arrumar o teleférico! Precisamos do Rubble para esse resgate. Rubble! Ajude Rock a consertar o teleférico.
conserte o teleférico. Siga as instruções para ajudar Rock a usar as ferramentas de energia. Bem, o resort do Jake pode reabrir agora. Hora de um petisco. Missão completa. O resort do Jake está pronto.